Boa tarde a todos e todas, aqueles da imprensa que nos acompanham, em especial ao torcedor colorado. Nós temos o prazer de estarmos aqui nesse momento para anunciar e para apresentar nosso reforço, nossa nova contratação, o atleta Lisiero. E o Lisiero chega ao Internacional num ano importante, onde disputaremos competições nacionais, internacionais, regionais, e buscaremos o título em todas elas. Internacional vê no Lisiero perfil importante de um atleta jovem ainda, uma trajetória importante num clube como São Paulo, e traz nas suas características, né, muita agilidade, versatilidade, habilidade. E eu falava com o Lisiero aqui, fruto também do histórico dele até os 16 anos praticando futsal. Todos nós sabemos quanto é importante para um jogador de futebol trazer consigo esses elementos que são do período de formação, daquilo que hoje a gente conta aqui no Internacional com o Lisiero. E o fundamental disso tudo é que, desde o primeiro momento em que a gente procurou o Lisiero, a partir de uma avaliação nossa também de características para trazer alternativas para o elenco, o Lisiero se mostrou sempre muito empolgado em estar aqui conosco e nos ajudar nessa caminhada. Isso é fundamental. Eu quero, Lisiero, em nome do Internacional, agradecer a tua disposição. A gente já viu aqui no primeiro dia de treino, hoje de novo, o quanto tu já chega com bastante vibração, com muita vontade. Isso, sem dúvida nenhuma, vai ser demonstrado ainda mais para o torcedor colorado dentro de campo, e é isso que a gente espera. Então, obrigado por aceitar esse desafio e seja bem-vindo no Clube do Povo do Rio Grande do Sul. Um abraço. Boa tarde, presidente, torcida colorada. Dá as boas-vindas para o Igor Lisiero, que é o nosso segundo reforço no ano, de um elenco que nós estamos montando, gerúndio, montando. Temos duas janelas de transferências dentro do Brasil e essa primeira vai até abril, com o objetivo de qualificar o nosso elenco. E a contratação do Lisiero é para a qualificação do nosso plantel, um atleta que nós procuramos ano passado, não sei nem se eu te falei isso, Lisiero, mas tentamos sua contratação ano passado, que se mostrou inviável no início do ano, e com muita satisfação a gente consegue agora concretizar esse contrato, que ele é um contrato de um ano de empréstimo com opção de compra, e nós vamos te dar todas as condições para você desempenhar o seu futebol, a qualidade que você tem, e que o Internacional, que é o segundo clube na sua carreira, seja essa sua nova casa e uma casa permanente. Vamos te dar todas as condições para você desempenhar um grande futebol, uma grande performance esse ano, e seja muito bem-vindo e esteja ao nosso lado aí nas nossas conquistas do ano. Obrigado. Nós vamos entregar a camisa. Eu só queria, antes de continuar aqui e passar para o Lisiero na sua entrevista, apenas justificar aqui a ausência do nosso vice-presidente Emílio Papaléu, que teve ontem um pico de pressão e está bem, está medicado, mas está em repouso no dia de hoje, por isso só
não está aqui conosco, se recuperando, e tenho certeza que breve, breve, já vai estar junto com a gente aqui nessa caminhada. Então, queria só fazer essa justificativa pública aí. Obrigado. Boa tarde, Lisiero. Seja bem-vindo ao Internacional. E a pergunta que eu te faço, você que é um dos destaques do São Paulo, foi do São Paulo, da formação em Cotia, foi destaque no Campeonato Paulista do ano passado, mas não conseguiu, durante a temporada, permanecer na equipe, alternou bons e maus momentos. Existe uma justificativa por que isso aconteceu e o que precisa fazer no Inter para que isso não se repita, para que você comece entre os titulares e mantenha o alto nível? Boa tarde. Foi um ano também no São Paulo um pouco complicado, né? A gente viveu altos e baixos. Alguns jogadores também não conseguiu ter essa constância. E é algo que eu estou procurando aqui também no Inter. Estou muito feliz, muito motivado. Clube gigante, né? Pude ver as estruturas do clube, tem treinamento, tudo. E estou aqui para evoluir, para aprender. Tudo bem, Lisiero? Boa tarde, seja bem-vindo a Porto Alegre, ao Internacional, sucesso. Eu quero te perguntar sobre as tuas características. Você é um jogador de meio campo, que teve passagem em seleção brasileira de base, seleção olímpica, inclusive, com o André Jardine. Mas quais são as tuas características dentro de campo? Que função que você gosta de fazer e desempenhando quais papéis dentro do time? Boa tarde. Eu me vejo um pouco como um volante mais de construção, sabe? De domínio de bola, de passe, ocupação de espaço, é minha característica principal, né? E ali eu já, desde a base, joguei também de lateral, né? Jogo com tanto de 5 quanto de 8, tô ali para ajudar o time, o que o professor pedir, e é isso. Boa tarde, Lisiero, seja bem-vindo ao Inter.
O Inter em 2021 jogou boa parte da temporada com dois volantes, né? Rodrigo Dourado e Rodrigo Lindoso, e o Cacique Medina gosta de um sistema com dois homens à frente da área. Como tu vê essa disputa com esses dois jogadores e tu te sente mais à vontade, sendo o primeiro homem de meio de campo ou o segundo? Boa tarde. Eu me sinto bem jogando nas duas ali, né? Tanto de 5 quanto de 8. E eu sei da qualidade dos jogadores que tem no clube, um elenco muito forte, competitivo. Eu estou aqui para fazer meu trabalho, poder ajudar o Inter, que é o mais importante no ano, sabe? Liseiro, você disse que é um volante construtor, né? Que gosta de construir a jogada. Explica para a gente se um volante construtor também pode fazer a primeira função do meio campo, por favor. Sim, dá para fazer. Geralmente, o 5 é um dos que eu falo, o primeiro pivô do time, né? Onde a bola sempre está passando no pé, que dá qualidade para o time jogar para frente. Então, o 5 também faz um papel de volante construtor. Você vê muitos jogadores na Europa, onde o primeiro volante é um jogador que tem um passe acima da média para poder dar uma constância para o time. Liseiro, seja bem-vindo a Porto Alegre, boa tarde. O Inter, como o Paulo Brax disse, já queria você na temporada passada. O que você espera do Inter? O Inter, a gente sabe o que espera de você, mas o que você espera do Inter, já que é um ano de contrato, com a possibilidade de uma permanência aí no final do ano, caso o Inter tenha interesse em comprar os seus direitos? O que, que tu espera do Inter e de ti no Inter nessa temporada? Boa tarde. Como eu falei, né? Cheguei aqui em Porto Alegre, eu vi a dimensão do Internacional, né? Um time gigante, estrutura, profissionais acima da média. E o Inter é um clube que, com certeza, sempre tem que estar almejando títulos, né? A gente tem que pensar passo a passo. O primeiro campeonato que a gente já tem na frente é o Gaúcho, que é o que a gente está trabalhando para conquistar. E eu tenho um ano de empréstimo aqui, mas estou focado tanto no dia a dia que isso eu deixo para frente para ver depois. Liseiro, boa tarde, seja bem-vindo a Porto Alegre. Você já falou das suas características, né? Que você pode jogar de primeiro, segundo volante, sente bem, que é um volante também construtor. E se falou muito que o Medina, né, o seu novo treinador, gosta muito disso. Ele já conversou com você do que ele espera de um volante, e como você pode adequar isso às suas características? Ou você já estudou o seu treinador? O treinador estuda jogador, mas você também já estudou o treinador? Como é que ele joga? O que, que ele espera de um volante? Como é que você pode adaptar? Já teve essa troca, esse diálogo, Liseiro? Boa tarde. Foram apenas dois treinos, né? Deu para conversar um pouco. Ontem a gente acabou conversando um pouco, né? E sim, antes de vir para cá eu vi, né, na internet, que hoje todo mundo vê, mais ou menos o estilo de jogo do professor, né? E ele falou comigo também, quer me ajudar muito. Eu tô no Inter para trabalhar e evoluir também, né? Que é um clube diferente, né? São Paulo, Internacional, com característica diferente. Então, tô aqui para evoluir, para poder ajudar o Inter a conquistar os objetivos. Boa tarde, Liseiro. Seja bem-vindo ao Inter. Em relação às tuas lesões, tu acredita que tu está 100% recuperado já fisicamente para já estrear? Não, mas eu tô 100%. O ano passado eu joguei o ano todo, não tive uma lesão, então nem penso nisso. Liseiro, boa tarde, seja bem-vindo ao Inter. Tu teve um papel de destaque com o Crespo, mas acabou perdendo espaço com a chegada do Rogério Ceni. Na tua avaliação, o que acabou acontecendo nessa transição e o que tu acredita que precisa fazer de diferente no Inter? Boa tarde. Eu não vejo que eu perdi espaço com o Rogério da forma que você falou. Tanto que quando o Rogério assumiu São Paulo, os 6 primeiros jogos que ele assumiu o time, eu joguei titular, né? E depois o time muda, né? Às vezes uma opção de jogador, um esquema tático mudou e faz parte do futebol, sabe? Então, é isso. Liseiro, boa tarde, bem-vindo a Porto Alegre, ao Internacional. Tu teve uma identificação muito grande, né, com o tricolor paulista, pelo tanto tempo de casa, e agora vem para o Internacional jogar com dois caras que são ídolos e o retorno, né, do D'Alessandro. Como é que é para ti estar com o D'Alessandro, com o Tyson, e também o que eles podem agregar
para ti nesta temporada 2022? Boa tarde, sim, o São Paulo é o clube que me formou, né, pro futebol, tava lá, né, no caso, desde os 9 anos, e sim, já tive contato com o Tais, com o D'Alessandro, sei da grandeza deles, da qualidade que eles têm também, e absorver o máximo, né, a experiência que eles têm, o que eles puder me ajudar, eu tô sempre atento para aprender. Boa tarde, Eliseiro, me ouve agora? Sim. A minha pergunta é básica, assim, você dentro dessa tua polivalência, te acompanhei muito na base do São Paulo quando você começou a surgir, dentro dessa tua polivalência, qual o teu maior objetivo vestindo a camiseta do Internacional? Bom, ser campeão, sem dúvida, né? Todo jogador quer ser campeão no clube que está jogando, então poder chegar no Inter, poder colocar meu nome na história do clube, que é gigante, poder ajudar o clube a ser campeão, trazer alegria para o torcedor. Então, esse é o meu objetivo, sem dúvida, ser campeão.